Beleza, velho. Eu abri aqui pra mim, mas tô. Tomei aquele Edge maravilhoso. Ed sempre tem. Agora tem imagem. Eu ia dizer, pô, não tem live, mas o Edzinho. 360p, pois é, né, velho? Não tem o relógio na tela. Deixa eu ver quando que. Velho! Ah, não, pera, isso aqui é outra coisa. Eu quero isso aqui. Caralho, que mapa bizarro é esse, louco? Coisa esquisita, eu nunca tinha visto esse jogo. Velho, quando eu clico pra abrir o VOD desses 30 minutos que eu tava jogando, só aparece os de 40 segundos, velho. É como se não tivesse acontecido. Pois é, não é que não travou não, tá só. Só deixando pausa dele. Caralho, velho. Twitch muito boa, velho. Foda, né? Eu tô há 30 Performance. minutos fazendo stream, velho. Eu não tô tipo há 2 segundos, entendeu? Que nem tá aqui no negócio. Só tem É. voz de 40 segundos, velho. Que merda é essa, velho? Simplesmente a melhor rede social. Apenas. Melhor lugar possível para botar seus Cara, vídeos. eu juro pra você, eu nunca tinha. Nem no YouTube tinha isso, velho. Do bagulho ficar cortando assim, meio bizarro mesmo. Não, literalmente, tipo assim, você tá streamando, só que as pessoas não conseguem assistir. Nunca Isso que é teve bizarro. isso, velho. O negócio fica realmente bizarro mesmo. Mano, pera. Agora eu não consigo ver se. Eu tô online, mas você tá falando que eu não tô online. Pois é, pra mim aqui pelo menos a live ainda aparece, não sei. Mas tá tipo. Graças ao meu adblock aqui, né? Porque senão estaria num ad break. E olha que eu não boto a rede não, tá? É automático da Twitch. É, eu já ia dizer, os meus também são, mas fazer o quê, né? Aqui tá de boa agora. Aí Aqui tá. eu não consigo ver. Eu já ia dizer, aqui pra mim só tá os macacos parados na Tree Top Town ali só, mas. Sim, é porque eu não tô mexendo. Aqui, Só isso. eu posso até mexer aqui, ó. Eu posso fazer isso, eu Ué, posso ué, ué. me. É porque vai aparecer na tela. Pô, calma aí. Eu já ia dizer, daqui a 40 horas, né? Porque o cara toma Ed e fica míseros 28 segundos atrás. Eu só espero ele conseguir um VOD, né, velho? Depois, agora apareceu. Agora tá aparecendo. Que jogo bom. Que jogo bom, né, velho? Você consegue, em vez de fazer merda, aí você volta, pô. Lindamente, cara. Você consegue ficar andando aqui, fazendo trilha. Olha só. Subindo escada, que nem o Rock. Glorious, bom também. Pô, o jogo é bom, chefe. Qual foi? Ah, não sei não, hein. Não, run legal, run legal. O Pô, problema é que eu pior sou que ruim, só. né? Bom, enquanto o senhor se ajeita aí ou decide o que vai fazer, eu Vai tenho que. continuando aí. Não, eu tenho que botar água nas plantas que eu me esqueci. Ah, Senão vai beleza. morrer tudo e vão me xingar depois. Vai lá. Então vocês, sei lá, vão ver alguma coisa muito foda aí. Eu tô decidindo aqui, velho. Eu tô em choque agora, velho. Cara simplesmente tomou a Twitter. A Twitch é uma plataforma maravilhosa, né, velho? Se você xingar os malucos, já é como? Melhor plataforma, pô! É. Ah, meu, a plataforma é muito boa. Esse de Dino, hein? Beleza! Por mim, jamais. Pô, velho. Ó, o cara corre R3, né? Tá falando de Dino Crisis por quê, palhaço? Acorre, abre algumas aço. Abriu o jogo algumas vezes. Sim, ah, velho. Que.
Eu espero que dessa vez esteja tendo VOD legal, velho. Mas qualquer coisa me avisa, velho. A vontade. Fala. Só vou me retirar rapidamente. Vai lá. Pra deixar mutado no Discord. Dia que era pra. É, fala aí. É, beleza. Beleza. O dia que era pra ter eu tive compromisso. Pois é, né, velho? Pois é. O cara correu do elevador, velho. Bom, ele. Eu não sei. Onde é que o Maio tá, velho? Se ele tiver. Não, isso aqui não. Quantas pessoas eles estão assistindo? 4. Cadê, cadê, cadê? 4. Quadro. Quadro bezo, mano. Cadê, velho? Olha aqui. Beleza, tô med. Agora tem elevator pro PC, sim. Ah, pra emulador de console não tem. Pra emulador de console. É. A vontade de voltar pro YouTube tá grande, velho. Por causa dessas palhaçadas da Twitch, velho. Tomar no cu. Ai, ai. Foda que eu nunca tive problema no Twitch. Eu tive vários. Eu tive vários. E aparentemente eu sempre votei, né, velho? Kek. Beleza. Beleza, velho. Cara, o pior é que nessa fa... Ah, apertei muito tarde. Por que eu fiz isso, cara? Vai pro ca... Vai pra placa de metal, seu animal. Cara, o pior é que nesse DK aqui, nesse jogo aqui, ele não é tão inútil assim não, velho. Era pra pular aqui, velho. Ainda mais nessa fase que tem esse statu chato. Que 10 horas, chefe. Pergunta pra Twitch, Gorod. Eu gostaria muito de poder responder essa pergunta. Porque não foi por opção minha. O speedrun é lentão. Sim, sim. Não tô falando que ele é rápido, não. Isso aqui é só... Hã?
Era por baixo, não precisava subir, verdade. Isso. Tô lembrando, calma. Também não precisava fazer assim, né? Mas tudo bem. Bega no Bino. Twitch é uma plataforma muito boa, Gorote. E eu sou Pino mesmo. Engraçado que off-stream eu consegui fazer isso aqui tranquilo, né, velho? Sempre achei podre a Twitch. Não! Tá. Serve, eu acho. Beleza. Se eu quisesse fazer isso, não tinha feito. Acho impressionante os bagulhos que acontece, velho. Realmente acho impressionante. Beleza. Ou falo nada. Pois é. Já estou de volta, o que aconteceu aí? É, então, aparentemente a minha stream ficou blackout por todo esse tempo e eu vi que você parou aí, aí eu ia perguntar o que você tava fazendo, você tava continuando rolling. Eu tinha ido lavar as plantas, taraguinha, né? Eu tinha me esquecido. Mas posso fazer uma agora, né, Jacó? Vou fazer nada mesmo. Eu vou tentar de novo mais uma, né? De preferência dessa vez sem tela preta 30 horas. Featuring Devil May Cry series Dante. Beleza, agora eu estou apto. Só me Agora eu vou avisa, realmente. né, quando você tiver para começar a contagem. Ah, não, tu sabe aí quando disser que Não, é porque eu não sei pode ir. onde você tá, porque eu tô com delay aqui, entendeu? Ah, não, não, beleza. Eu te avisei. Por mim já dá pra começar se quiser. Então vai. 3, 2, 1. Começou. Agora eu já vou fazer 101% azar. Porque senão eu vou ficar muito confuso. Lori percent. Ainda mais que eu tenho esse head start aí, né? É, eu tô com um pequeno leve debuff por causa da cutscene, mas danada. Um pequeno debuff. Um pequeno debuff. Ah, isso aí não dá. O Betão. Ai! Muito complicado, bicho. Tá de sacanagem com a CT Room Warp. Você... Puta que pariu, bicho. Bom, vai ter mais um head start aí, porque eu vou ter que começar de novo. Manda uns ó pro Maionese perder. Inclusive, ele tava fazendo live mais cedo. Você está aí. Tá ainda. Vai, diz que até a virada do ano. O Began no Pino.
prazer de almoçar vendo o cara jogar Mortal Kombat 4. Vai assistir um troço. Bebê que você vai streamar até meia-noite, que o Gorath falou. Duvido. O Apex acordado meia-noite. Impossível. Mas... Look at the cat! Vai que, né? Vamos ficar todos até a meia-noite jogando jogos. Ah, velho. Odeio virado de ano, não gosta não, Gorad? Não tenho nada contra. Não sou a favor nem contra, muito pelo contrário. Exatamente. Nunca gostou? Mas tem algum motivo específico ou tipo, ah, só não curte a vibe mesmo? Só acha merda. Ah, velho. Aí foi Pinas. Não curta a vibe, F. Justo. Caralho, velho, mas eu não tava esperando. Não tava esperando o quê? Bom, vou dar uma corrida pro DKC1. Não tava esperando por essa, né? Não vi vindo. Mas gostei. É bom que dá uma mudada, né? Né? Olha, enquanto eu lavava as plantas lá... Não sei porque eu tô falando de lavar as plantas, deveria botar água nas plantas. Lavar as plantas, tirou da terra, ah, limpou as raízes. Mas... Algum dia dá pra nós fazer uma do Dino 2, eu acho. Só vou ter que precisar de uns 2 dias de preparo. Ah, tô tranquilo. Mas até dá pra fazer. Mas tu vai fazer Duck ou vai fazer PC? Não, vou fazer no console, né? Ficar os dois igual. As plantas são da maionese ou da mãe dele, Kekuba? É da mãe, é da minha mãe, brothers. Pô, se eu tivesse planta, o bagulho ia durar uma semana só, cara. Com certeza eu ia esquecer de botar água, o bagulho já está dead. Dino 2 não abre no meu PC, já tentou reiniciar o seu PC? A título de curiosidade. Como é que eu consegui fazer essa proeza, velho? Já! Caralho. E Shadow? Que joga custoso? Sim, eu lembro sim. E aí, como é que você tá, chefe? Long time no see. Eu não vou conseguir te responder como um ser humano porque eu tô meio concentrado agora. Caralho, do lado eu fiquei preso numa pedra. Foda-se. Aonde o senhor está no mundo? Eu tô na Canons. Estamos no mesmo lugar. Agora eu tô indo pro boss. O Manés tá streamando sim, o Manés tá streamando também. Mas 3 horas tentando fazer ele funcionar, caraca. Então o Dino não quer mesmo, né, velho? Mas lembro sim, Shadow. Você deu uma sumida grotesca, hein, velho? Bom, já tô indo pro mundo 2 já. Torcer pra não ficar travado na... do carrinho de novo. Eu já ia dizer, eu tô na expectativa que o senhor seja Pino.
Pô, qual foi, velho? Não precisa zicar tanto assim não, velho. A própria gameplay já é fraquejada, não precisa disso. Valeu pelo follow aí, Guará. Bora que eu... Quanto tempo, parceiro? Agora qualquer custo no BO3. Quando eu tiver um PC que rode BO3, talvez, velho. Parece que ela vai jogar zombies. Jogar um... Ah! Porra! Aí foi pinagem minha mesmo, velho. Desgraça. Esqueci de tirar o bagulho dos Split Start que um vai ficar sem tempo mesmo. Não faz diferença nenhuma, bicho. Vixe, pois é, Shadow, pois é. Bora UOL então, pois é, tem o. Quem não tem cão caça com gato, velho. World of Warcraft. É o World at War, né? O COD lá, entendeu? Ah. Acho que o World of Warcraft Pior. não roda aqui não, velho. Uou. É porque acontece muita coisa na tela, tá ligado? Não é nem por causa do gráfico. Não, faz sentido, faz sentido. Abaixa é muito tiro, não é fogos, pô. Tiro deu mais cedo. Naturalidade, louco. Ué, velho. Muito bom. What Rio de Janeiro does to a motherfucker? Ah, velho. Toda vez eu olho o chat nessa parte e eu. Porra! É sempre nessa parte, irmão. Valeu, meu velho. Faço pra categoria. O 100% vem. Pô, pra ser justo, eu tinha que fazer N% mesmo. Tá bom. Ah, é porque tu pula os dois primeiros mundos, né? Sim. Tá certo. Barulho do carrinho batendo é muito bom. Tô te falando, pô, esse jogo aqui é bom, velho. Né? Zero. Valeu pelo follow aí, Shadow. Ah, inclusive tem um grupo do Discord. Essa vez eu não tava olhando pro chat não, velho. Eu só pulei tarde mesmo. Antes de fazer isso aqui do que cair, né? Sorry, Lugi Lugi. Oi? Ah, não, achei que tinha. Não, Achei que tinha dado. ah, velho. Agora é o último, filho da puta. Ganhamos. Achei que tava muito silêncio, eu fiquei preocupado. Qualquer silêncio é suspeito, né, velho? Ah, qualquer um chama no Discord, a gente bate com a beleza, velho. Beleza. Só entra lá no grupo do Discord, tá ligado? Que aí Cara, tem certeza, né? Que eu geralmente fico lá. perdi firme agora. Ah, velho. Tá, isso aí foi burrice minha, foi mal. Tô na Bounce Bonanza batendo cabeça na parede aqui, velho. Estou na Milestone Mayhem. Eu acabei de errar o glitch de pular a fase. Mano, eu nem sabia que tinha bônus ali, velho. Esse é ruim de você jogar Warpless sem saber onde estão todos os bônus. Não! Qual foi? Eu acertei? Como?
Acho que eu lembrei o motivo de eu não fazer mais stream desse jogo aqui, velho. Esses jogos são meio punishing. É, porque não roda mesmo. Ah, bom. Quer travar de novo? Não, feliz... ainda não. Não posso garantir nada, né? Esse pequeno detalhe. Ah, velho, esqueci! Não! My Conquister 4, obrigado pelo follow. Caralho, bicho. Esse não foi desconcentrante aí. Foi triste, velho. Foi muito triste. Porque literalmente foi naquela última plataforma que se mexe, tá ligado? Uhum. Ah! Vai tomar no cu, velho. Ah, velho, não é possível. Mas tá com problemas. Cara, é literalmente no mesmo ponto, no mesmo lugar, velho. Porra. Horário de destruir o controle pra dar mesh pra acertar um. Wrong Warpers. Wrong Warpers? Os bagulho que mesmo. Porra, era só fazer isso, velho. Eu tentei pular na plataforma e errei a plataforma duas vezes seguida, velho. É impressionante. Acontece com todos nós. Infelizmente, mais com um do que com outros, né, velho? Você já estaria torcendo contra a minha performance? Torcendo, não. Torcendo, jamais. Cara, como é estranha essa música da Stop and Go Station, velho. Até reconfortante, até, vamos dizer assim. Sabe o que é mais reconfortante ainda? É quando, sem querer, eu erro o último bônus. Agora eu vou ter que passar a fase inteira pra pegar um bônus que é no final da fase. É desse tipo de pinagem que eu gosto. Urang Tang Gang é uma fase muito legal e muito bem desenvolvida. E aí, My Conquister, como é que você tá? Glivers? Eu mesmo aí, Cleaver, como é que você tá? Tô de boas e tu? Poderia estar melhor, não vou mentir. Isso, velho? É porque... Good luck, thanks for the good luck. Vex Raptor. Really appreciate it, man. I will need it. Deixa eu ver quem tá ganhando. Adivinha quem está ganhando? O runner disso aqui ou uma pessoa que pegou o jogo hoje, basicamente, Keck? Quem que você acha? A versão dele é mais rápida. Não, não. Oh, alto lá, alto lá. E ele manda. Não, mais rápida não. Veja bem. Qual seriam os motivos?
Não, você não precisa ficar fazendo um rolamento infinito pra se divertir nesse jogo aqui, entendeu? Como você... assim, cara? Como assim, não o quê? Tu não quer ter que acertar 7 pulos de 1 frame pra conseguir jogar o jogo? Brother do sonho aí, entendeu? Entendi, Goraj, entendi. O que houve? Então, meu PC está morrendo nas minhas mãos e eu não posso fazer nada, é basicamente isso. Resumo da obra. Resumo da obra bem resumida? É isso. Pô, agora deu até gosto de ver, velho. Aí não dá. Só traduzir os hentai pra desenhar daí, chefe. Porra, velho. Mas pra traduzir, preciso saber o que tá escrito, né? Tem só esse pequeno detalhe. Dá o split, vou ter que acender a luz. Uff. Foda-se. Ganhamos. Faça um enterro digno. Eu não posso fazer um enterro porque eu não tenho substituto, Cleaver. Já tem 3 meses de faculdade. Beleza, velho. Então com 3 meses de faculdade de médico, você já pode fazer cirurgia, porra? É assim que funciona? Argumentação, não disso. Porra, velho, que tu nada, meu. Tá, tu já tá 3 meses na faculdade, pô. Como é que tu não sabe fazer cirurgia? Como assim? Eu faria. Ah, de você eu não duvido, né, Gorante? Mas quem que aceitaria, né, a cirurgia de você? Caralho, duvidou da skill do Gorante? Não, duvidar jamais. Oxi. Médica do Gorod. Não, tá certo. Nossa, eu tomei até um susto, velho. Eu tô um pouco feliz porque eu tô chegando aqui menos tempo do que da última vez, velho. Que deu problema. A base de força... Força não! Xerecofastia, beleza, velho. Xerecofastia. Você faria especialização no Grodders? Ou tu vai falar que já sou especialista? Já sou especialista, entendeu? Mandou mesmo. É. Não creio, filha de... Ah, velho. Eu tô na primeira fase do terceiro mundo, a título de curiosidade. Eu estou terminando de pegar os bônus do terceiro mundo. Pô, oh, velho, mas esses culachos. Agora no morro, né? Por que será? Tem esse ataque mais forte do que o Diggers.
Aí é com você, Grothers. Você que manja dos sotaques, né, velho? Rapaz, entendedor das falas brasileiras. Famoso Diguinho. Eu não posso entrar em bônus. Quase que eu esqueci disso. Mas como é bom poder voltar a fazer super jumps. Como é divertido, não é mesmo? É. Não! Ah, velho, porra! Eu acertei o urubu do Pix, mas tinha que ser mais alto, velho. O urubu do Pix é bom, né? Olha lá o macaco voando, velho. É, irmão. Embaixo do boné tem asa. Aí eu trolei, velho. Senhor Meme Lorde. Olhers. É, eu vou crescer. Mas o que. Ô, Clive, agora eu fiquei curioso. Por que você de repente apareceu aqui, velho? Dúvida genuína. Tá questionar os vídeos. É, precisa. É pro meu TCC, pô. Tá bom. Tá tudo justo. Ah, eu morri no último negócio, velho. O cara não pode aparecer, não? Poder pode, eu só perguntei por quê. E como? É, né? Interrogatório. Não, interrogatório aí fica meio pesado, né, velho? Ah, sério? Essa fase aqui vai ser deliciosa, velho. Tenho certeza disso. Já quase morri de novo. Eu não me matei agora por um detalhe. Ó. Agora eu tô jogando Subway Surfers agora. Né. Vai ser campo de Street Fighter? Pra ver... Velho... Volta e meia... Volta e meia tem umas partidas aleatórias aí, velho. Isso é tiro. Não, não é tiro não. Credo. Falar com propriedade, né? Falar com propriedade é meio foda. Né? Assim... Ele entende? Está na hora da melhor parte do jogo. O mundo da neve. Ele tá falando, fazendo um modelo novo meio podre. Rei do Flipper. Fazer um modelo? Quando que a gente vai ser menino no Discord, né? Pra fazer a câmera. Ele tá fazendo um modelo novo, meio podre, Red Flipper. Amor. Ah, tá. Entendi. Entendi agora. Ai, velho. Agora eu tô no orangutã, velho. É pra trás que tem isso aqui. Porra. Ah, pô. Vou muito adotar isso aí, Lu. Que foi? Eu cheguei no Good Job Glaciers aqui, aí o Meme Lord, melhor, The Come World. The Come World. Errei o Extendo, let's go. Tá travando o Core 2 do aí, chefe. Pois é, Gorod, eu não posso fazer muita coisa. Tô chamando seu cérebro, não PC. Ah, aí é meio foda.
Ainda bem que eu cheguei no meu skill issue aqui agora, hein. Mô, eu tô no orangutan, velho. Tô no orangutan. Porra, velho. Não sei se eu tô fazendo muito tarde ou muito... Porra. Mas meu cérebro trava mesmo, Gorod. Não tem o que fazer, não, velho. Orangutangers. Pior... Pior fazers. Ah... Tá foda. Eu quero o Didi, velho. Porra. Só de sacanagem. Por que eu pulei, cara? É só continuar rolando. Pouco burro. Tá acabado. Skill issue, por enquanto. Express foi pra casa do caralho. Passa a treta de 3, beleza. O Mario tá fazendo a versão que, se não me engano, o Rock corre. Que é do Super Nintendo. Eu tô fazendo a versão... A versão que eu corro. No caso, é de GBA. Mas se ele quiser aparecer aqui agora, talvez. Quem sabe, se ele quiser. Que isso? Comeram o meu impulo, véi? O cara corre cancerless. Como é que pode? Como pode? Você precisa se intoxicar comigo. Se o cara prefere ter saúde mental do que fazer um macaco polar. Comer o seu... Oxe, véi. Nem lembro o nome do frangão. É um avestruz frangão. O nome do frangão, foda. Frangão é foda. Ó, velho. Não, não comeram não, velho. É. Ah. Mano, tá me lembrando, não sei porquê. Tá me lembrando Capitão N, esses barulhos que eu tô fazendo de vez em quando, velho. O Alucard lá do Capitão N, tá ligado? Ah, acho que sei. Ah, velho. Tamo aqui. O cara aparece. O Gorod mandou o dead no meu chat aqui, mas concentrei, velho. Aí, passei do orangutan, velho, porra. Mas eu ainda tô com algumas fases de vantagem, por hora. Não, fica tranquilo que vai continuar. Será? Vai. Confia no que eu tô te dizendo, fica tranquilo. Sobre esse animal. Nossa. Você falou animal bem na hora que aconteceu alguma coisa comigo, velho. Quem diria? Olhando a tua stream. Ah. Mentira. Tô nada. Só vamos, velho. Só pra ter um PBzinho. Vamos lá, velho. Push forward like a centipede. Fala. Eu não me lembro qual é o meu PB nessa... 101%. Ah, não... Legal. Não é pra você não, é porque eu tomei uma peixada que eu não tava esperando. É a imagem do Mustaine com o boné do Cicero Tênis. Exatamente. Muito bem observado, Sr. Gorod. Eu sou muito fã dessa foto dele aí, com essa expressão aí, acho maravilhosa. Porra, acabei de passar, velho. O maluco se vê morto por dentro.
Velho, é muito engraçado ver o Didi caindo em câmera lenta na água, foda-se. Aqui tem uma rapaziada mandando fogo de artifício já. Quer dizer, aqui é fogo de artifício. É. Esse pequeno detalhe. O pior é que não, velho. Diz o primeiro vocalista, aquele, o que morreu. Oxe. Vai. Vambora. Essa aqui era a última, né? Ou tinha outra? Ou tem outra? Ah, tem. Depois da água, é o. Pelo menos no. Aulene. Pô, não cheguei a ver. Mas depois da água é. Tem a do templo. É do tempo que eu esqueci. O tempo Tempest. Ah, mudaram a ordem. Não. É que essa é antes da Aulene tem game. É? No Super Nintendo é? Se quiser me deixar o link aí, Gorod, inclusive. E... sou muito fã do Mustaine, mas adoro ver as pessoas falando mal dele. Que engraçado, né, mano? O cara compra a briga com qualquer pessoa. Não para nada a ver. É o Compras. Esse vídeo maravilhoso. Com certeza, meu velho. Ai, eu adoro fases aquáticas das quais não tem nada pra fazer. A não ser nadar. Continue a nadar. Continue a nadar. Você dar mexe no botão B. Nossa, ainda bem que consegue pegar na. Agora sim. Agora, se você conseguir dar uma olhada, ô Maio, é a diferença da batalha da abelha. Até quase que daria, porque sem querer eu entrei na fase aquela que é tudo escuro, sabe? Ah. E eu sem querer eu peguei o papagaio. Agora meu jogo está rodando assim, ó. Parece que eu tô tentando rodar o Elden Ring no meu computador. Parece que eu tô tentando rodar o Windows 10 no meu computador. Ou o sistema operacional, foda-se. Ah, velho. Vida fora de contexto. Ah, velho, me pegou mal essa daí. Sei que tá com mente muito poluída, velho. Falo nada. Desculpa, velho. Mas é que essa daí é difícil. Ainda mais quando tu pega só o áudio, assim. Fica meio complicado. Ah, velho, sério? Boa, é diferente do SNES. Pois é, ele é mais difícil aqui. Bem mais difícil. O bagulho parece um boss de Dark Souls de Hollow Knight, assim, no Snipe. Cara, tu quis trocar, ó, alguns pulos cancerígenos por boss mais difícil? Prefiro. Para, não, eu... Até parece, assim, que é tão ruim. Até parece, né? Até parece que é ruim. Porra, né? Quem nunca errou um input, assim, frame perfect, perdeu 2 minutos? Pô, olha onde é que tá o filho da puta, velho. Esse ar-condicionado aqui é absolutamente bosta, né? É a mesma coisa. Eu não sei até onde vai essa merda de abelha, velho. Tô a sair do mundo 6. 5, 4, quer dizer, do jogo. Foda-se. Matemática não é forte, né, velho? Eu programo as calculadoras pra fazer as coisas pra mim. Ufa, consegui fazer. Tome, puta. Por
Agora eu tô entrando no mundo 4, velho. Eu vou ficar aqui tanto tempo, você não tá ligado. Acabei de começar o mundo 5. Eu espero que eu não faça muitas pinagens. Eu queria não fazer nenhuma pinagem, mas tá em falta. Bom, nenhuma 24 pinagem. Agora não vai nem fudendo. Mas umas 16. Ah, talvez. Velho, eu tava por cima, cara. Mas... 24. Os caras querem um pique louco. Ainda mais que eu comecei isso aqui 1 hora da tarde, velho. Vou morrer. Morrendo de fome, né? Não só de fome, mas. Caralho, eu já tenho. O sleep schedule aí todo fodido, velho. Os caras querem que eu vá dormir 1 hora da tarde de amanhã. É bom que ajeita o horário, né, velho? Ah, ajeita sim. Eu vou me acordar o quê? 7 horas da noite. Vai ficar uma maravilha daí. Oxi! 24 eu não sei, mas. Olha, eu vou até onde der aí. Então 24 continua sendo sonho, rapaziada. É, gros. Pelo menos mais de 12 vai. Ah, eu sou um otário mesmo. Fiquei com medo. Com medo do pai. Ah, velho, olha isso, cara! Acordar 7 da noite. É, irmão, é o jeito, né? É bom que você vê o dia anoitecendo e amanhecendo, velho. Jump roll. Errei. Socorro, velho. Ela mesmo. Sou muito fã. Diga-se de passagem. Não. Nada a ver. Bom, dá tempo de eu fazer essa parada aqui agora, né? Caraca, eu apertei o botão de pulo, irmão. Vou pegar o Didi antes só pra ficar com a minha consciência. Se eu errar, pelo menos eu posso continuar o jogo. Mas pra fazer o filme teu. Felizmente eu consigo continuar a hora que. Tipo. Já achei que é infinito. Dado, mas eu vou tentar mais umas 3 vezes ainda. Só pelo menos, pode ser. Até porque se eu acertar isso aqui ainda vai ser mais rápido que jogar a fase toda. Velho. Eu tô repetindo os mesmos erros. Eu tô impressionado comigo mesmo, velho. Jogo de plataforma no Nutshell. Ah, eu tinha o frame, velho. É, eu não me lembro do backup, mas. Tem que ficar 2 minutos parado aqui agora. Yeah, que grande jogo, é muito legal. Bah, legal pra caramba, né, guri? Velho, olha isso, eu não consigo, cara! Vai, que ridículo! Muito bom. Queria chegar no checkpoint da fase, mas não sei onde é que é. Caralho. Peguei. Fala dele. Baguri, churrasco, chimarrão. E bombacha. Não, não é bônus, não é bônus. Me fala que não é bônus. Me fala que não é bônus. Me fala que não é bônus. Cara, eu cheguei no final da fase cagada. Caraca! Eu tinha esquecido disso. Nossa, slip slide, socorro. Elevator action isso aqui, velho. Acabei de me lembrar que eu tinha que ter pegado o atalho no começo da fase, né, na verdade. Agora eu vou ter que... Agora você tem que passar pelo sofrimento, né, de jogar o jogo. Mas é, não só por isso também, mas... Porque no 100%, quando tu pega o bônus, o último bônus da fase,
Tu volta pro começo do segundo auto-scroller. Velho, que ridículo, velho. Bom, eu já tô no quarto mundo, né? Pelo menos. Falta só mais dois. Agora é que provavelmente tu vai me alcançar, eu acho. Nah. Discordo, craque. Vamos ver então, se não... Vamos ver se eu não vou manipular pra tu me alcançar e ficar uma corrida muito foda. Um cenário de filme. Pô, pra ficar cenário de filme, velho? Vai mandar um comes e bebes aí, jamais visto. World Record Pace aí. Nossa, velho, ainda bem que eu tinha o Didi ali, velho. Não sei se é impressão minha, mas parece que essa fase aqui é mais injusta no GBA do que do Super Nintendo. Não lembro ela de ser tão difícil assim. Aí, brothers, eu moro em Bagé, no Rio Grande do Sul. Fica a mais ou menos... Ponto de referência, fica uns... 400, eu acho. 350 ou 400 quilômetros de Porto Alegre. Ah, ainda bem que eu não fui. Ainda bem que eu não fui. 150, 120, sei lá. De Pelotas. Longe. É chão. Palavras. Velho, eu morri 3 vezes seguidas. Ah, velho. É grande, mas é mesmo. É um tamanho ok, assim. Cidade grande, mas também não é... Por um momento pareceu outro assunto, mas tudo bem. E depois esse mês de poluente sou eu, né? Não, eu falei que parecia, não falei que era. Então, irmão, se tu falou que parecia, tu teve que pensar nele antes. Discordo, craque. Tá bom. Quem nasce Bagé, Bagé. Agora, aí fiquei sem argumento. Possivelmente. Pô, ele é mais louco. Eu posso me auto-titular Bagé? Será? Ufa, passou. Foi melhor do que eu esperava, inclusive. Adoro. Storage Roll. Nossa, fase embaixo d'água, no gelo. Legal. É maravilhosa. É a fase da corrida, basicamente. Não vi esse, irmão. É da cor do cenário. O que que eu faço? Só morro, né, basicamente. Puxa, que tinha morrido. Não, não tem nada a ver isso aí. Todo o meu tempo do mundo ali, né? Nossa, agora é a última perseguição, né? Que é longa pra caralho. Ou não. Essa fase não acaba, irmão. O Poison Pond é a derrota do entretenimento agora, total. Bicho. Pô, Poison Pond, se você perde o Eduardo lá, não tem como não, velho. É triste. Certeza, velho. Com ele também é horrível. É porque essa fase é horrorosa, né, velho? Convenhamos. Facts. Meu mano está a cuspir fatos. É porque eles queriam usar essa música, tá ligado? Eu não sei pra onde é que eu tenho que ir. Cobrir. Meus
graças a um bom rapaz. Horrorosa aquela fase com o controle invertido no 3, concordo, craque. Aquilo lá realmente não é muito interessante. Não é nem um pouco legal, velho. É mais legal ainda se quer fazer 103% que tem que pegar aquele DK lá que você tem que ficar pulando e entrando na água. Aí deixa mais interessante ainda. Não, irmão. Câncer, os caras conseguiram inventar o Câncer 2, quase. Não, não duvido que a fase fique fácil depois de aprender ela, mas assim... O que que eu fiz? Pô, velho, tá triste aqui a situação, velho. Peço desculpa a todos os envolvidos que estão assistindo isso. Mas realmente tá complicada a situation, velho. Não! Foi mal? Após muitas reclamações. Minecraft Madness. Treinar, hein? Pois é, o Goraldi, não tava nem planejando fazer essa run hoje. O convite veio completamente do nada. Então, né? Eu falei, putz, eu tava querendo fazer uma run de DKC, velho. Que tal só do nada assim rolar uma race? Aí. Perguntei, né, já que o Maio... Tá pegando todos os bônus. Ele quer fazer 101% também, velho. Pra deixar justo. Pra deixar justo, né, velho? Armando vida. Ah, velho, vou ter que pegar isso aqui. Acontece, irmão. Isso. Foi desespero em forma de som. Eu acho que tem mais uma fase. Em que ponto é aqui? É boa, animal? Esse... É, não. Nossa, essa fase. Que fase legal. Filha do bônus, na real, né? Eu sou meio doente nisso. Tô mais doente ainda que eu interajo com as coisas. Não lembro agora que eu não saio daquele... Puta que pariu, hein? Seu Gabriel. Tô curioso pra ver o boss do GBA. Não, o que que está acontecendo? Por que que eu estou com esse macaco amaldiçoado? É aquele balde de lixo ridículo? Não, desse mundo aqui não, do próximo. Esse aqui foi erro meu. Não, não quero bônus não, irmão. Eu não consigo pular fora do carrinho. Cadê o Diddy Kong, bicho? Se eu pegar bônus, eu vou ficar ligeiramente puto. Vou jogar o resto dessa minha vida com esse tijolo aqui, formato de símio. Uf, vambora! Esse é... Opa! Nossa, eu tô com um papagaio aqui, velho. Performance fica maravilhosa aí, tá vendo? É, não tá tão ruim assim não, sendo bem sincero. E não é como se pudesse escolher, né, tá ligado? Só do Super Nintendo, que é trash, né? A série tem que respeitar, maluco é lanterna, irmão. A literal função do bicho é segurar uma lanterna, né? Aí eu engrossei, velho, fodeu. E tipo, assim, como você não tem a opção de escolher ou não ficar com o bicho, é tipo, meio que não tem muito o que fazer, tá ligado? É só no... Tipo, tu acha que só... Se tu não passar o bônus, quer dizer... Na do Super Nintendo até dá, né? Se tu conseguir evitar a caixa dele ali. Mas aí se tu entrar num bônus, na próxima ele já...
Ela volta pra infernizar, né? E por algum motivo, no console. Ou boa. No console que supostamente mais forte, né? O jogo cai FPS com uma loucura, gente. Essa virada no SNES machuca muito o olho. Pois é, né, velho? Tem a visão toda podre, não é mesmo? Agora eu tô em São Paulo, velho. Vulgo Quinto Mundo. Agora é... Boa. Lanterna e uma... Não tá chovendo forever aí. Aqui? São Paulo. Pá, mas tem poluição, né? Né, que tem em São Paulo, né? Os caras não me deixam falar, velho. Ah, lanterna e uma caverna cheia de barril pegando fogo, Kek, mano. Pois é, né? Não tem luz dos barril. O fogo é só sugestivo. Tô aqui com uma bombinha de asma, entendi. Cidade construída com bimba de cigarro, aí é foda. Essa fase aqui era pra ter treinado também, não só a blackout, véi. Eu passei a blackout ali literalmente assim, ó, a passeio. Gostaria de passar, né? Ah! Ah não, checkpoint ali! Ah! Eu só treinei a Perils e a Blackout antes de começar, tá ligado? O cara praticou, velho! Nossa, que diferença! Ah, não, que diferença que faz! Nossa! Pratiquei duas fases que eu nem cheguei, velho. E provavelmente nem vou chegar, né? Nossa, que diferença que faz. Eu acabei de chegar no mundo 6, vulgo. Eu acabei de encontrar uma doença terminal. Porque isso aqui não tem fundamento, velho. Ah, sério, velho. Malandrinho, hein? Pô, sou malandro. Velho, com o tempo que eu tô, já tinha gente zerando o jogo, irmão. Como é que eu tô treinandinho? Ah, essa aí eu não esperava, não. Eu vou arriscar fazer isso aqui, né? Porque... Palhaço. Bagulho que nada a ver, esse parabéns. Não, não dá, não. Pininho, hein? Com certeza, pino. Pino sempre. Eu queria ouvir a música da fase por mais de 5 segundos. Cara, pretendo passar a virada do ano, sim. Depois, até você pretende passar mais a virada do ano? Acho que eu não tenho nada pra fazer, pelo final de contas. Estou... Ah, velho, sério? Só apenas eu na minha residência. Bota mais uma. Isso. Eu acredito que eu... Vou passar, sim. Temos várias paradas aí pra jogar depois. Consegui ouvir a música por mais de 5 segundos, velho. Obrigado. Caralho, bicho. Isso
Vai desse maluco podre aqui agora. Pô, trick track, velho. Vai, meu amigo. Não consegui terminar de falar a frase, bicho. Pode fazer eu o testamento aí, velho. Morri literalmente no final da frase. Eu tive que jogar com o senhor macaco de gravata. Pare, bicho, odeio jogar isso aqui. Vou levar uma galera aí. Perdemos feiaço, bicho. Muito feio. Ah, você tá numa fase, num auto-scroller depois. E yeah, eu tô no melhor de todos. Como me dá muita felicidade jogar essa fase. Como é que os caras têm assim a capacidade, tá ligado? De criar assim um jogo, porra, muito bom. Plataforma aí maravilhosa. E aí o cara pensa, vamos botar um auto scroll. Mas um bem ruim. Sério? Só de sacanagem, assim. Ninguém mandou ser pinners aí, não saber fazer o jump roll mais difícil do jogo pra mim. Pega nossa ideia mais fácil também, né? Parei pra pensar depois. Perdi o Didi no mesmo local. Legal, irmão. O maluco simplesmente deu uma sentada em cima de mim, velho. Que é que... Aí, ó, depois fala que eu somente falo Eda. A gente não pode falar nada de volta, que o cara acha que tudo é assim. Tudo maluco é o cara mesmo falou. Ah. Nossa, que guitarra do jogo. Ah. Boa, velho. Eu já tava no final, velho. Que se estendeu por um pouco mais do que eu esperava, hein? Ah, essa race aqui vai durar bastante tempinho ainda, dependendo de mim. Você não tá ligado. Eu, por sorte, eu... falta algumas fases apenas. Bom, pra mim quer também dizer, falta algumas fases. Só que tem um detalhe, né? Eu tenho 5 vidas. É verdade, você não tem continue. É um pequeno detalhe. É um pequeno detalhe. Um pequeno detalhe. É o fato de eu estar assim, ó. Fudido. Mal pago. Questão de vida. Tá chegando num ponto que eu nem tô prestando mais atenção no jogo, velho. Que... Zereiros e Gambari? Gambari e Zereiros. Oh! O Goraz falou isso aí, velho. Não. Ainda não. É um negócio milagre. Para de ser pino, bro. Obrigado, Goraz. Parerei de ser pino. Imediatamente. Obrigado pelo conselho. Apenas não seja pino, bro. Apenas acerte, gang, gang. Bro. Gang, gang. Oh, no... Ah, velho. Porra. É isso que acontece quando você pega um jogo que você não corre e faz race, né, velho?
É um show de horrores. O Fast Child. Os gatos. Não dá, sério, senhor. Cara. Os dias que dá a louca no Webergs lá, ele manda aqueles combos absurdos lá, mano. Vai ter um dia que eu vou olhar aquela live. Eu não vou sobreviver, sinceramente. Não vou conseguir. Carboidraters. Saí vivo, que legal. Nossa, eu já tô há 10 minutos e tô na segunda fase ainda, socorro, velho. Agora eu vou ter que passar toda essa porra dessa fase aqui, paciência. Melhor que não. Marca só o Joey. O Scott, né? O baixista lá, que eu esqueci o nome. O Frank, eu acho que é, né? E o baterista lá que tava com... Realmente. O baterista que tá... Tá andando com Panteras. Agora. A tornezinha Phil Anselmo e amigos. Agora eu vou até esperar, velho. Vambora. Cara, eu vou dizer que eu já tentei curtir Jack. Mas sei lá, eu acho. Não curto tanto. Mas eu acho os logos muito foda. Agora eu tô na Poison Pond, velho. Onde é que fica o Eduardo mesmo, velho? É bem atrás. Bem atrás? Tipo, só fica totalmente pra baixo. E aí só vai pra esquerda. Não, mas pra mim é. Tipo. É totalmente pra baixo? No Super Nintendo é, pelo menos, só se ficar tipo rente. Ao chão e ir pra esquerda. Só se eles mudaram aí também. Não, é diferente aqui. O Pantera eu curto bastante também, eu acho. Mas é lá. E agora pra lembrar, velho. Se eu iria, eu acho, nessa tour deles aí. Porque, pô, meu, sem os Abbott Brothers ali fica meio. Sei lá. Falta um pouco da alma, parece. Eu tô escutando DK, velho. Barril, né, no caso. Ah, era aqui mesmo. É aqui. Só que não era exatamente colado no chão, assim. Era um pouquinho mais pra cima. Agora vamos ver se eu consigo chegar no final da fase com esse bobão aqui. Tem que jogar com Donkey Kong Dead. Assim, o DK não é o significado de velocidade. Ah, velho, sério, Eduardo? Eduardo. Mano, o maluco saiu correndo, velho. Eu não fiquei 2 minutos com o bicho. Minto, eu não fiquei 30 segundos com ele. Na minha, eu perdi, acho, pela metade da fase, acho, talvez. Eu nem cheguei no checkpoint. Tenho paciência pra ir em show. Ah, eu fui só em um, velho, por enquanto. Mas eu queria ir em alguns outros. O problema é os caras virem pro Brasa, né? Às vezes não vem. Mas eu fui só na do Metallica, no começo do ano. Tava muito foda. Ai, ai. Ó, o showzinho do Megadeth agora. Eu ia... Nossa, muito fácil, filho. Mas é, eles estavam nos festival lá, né? Mas tudo puta longe, do bagulho mega caro. Pois é, né? Eu ouvi dizer que a performance do Zach Wilde tá meio podre, moleque. Não tá muito legal, não. Meio podres. Os caras estão dizendo que parece que ele tá tocando no Black Label Society ainda, né? Negócio bem esquisito.
É meio estranho, né? Porque, tipo, eu acho que ele tá ligado, né? Que as pessoas não estão indo lá pra ver ele. Né? As pessoas não querem ver as versões dele, assim, da música. Eu, tudo bem, o cara toca pra caralho, assim, então, mas... Não é o momento. Eu tentei fazer isso aqui, velho. Não tava nem novo. O setup tava todo cagado. Ué? Eu espero que meu run não seja rejeitado por causa disso, mas tudo bem. O que aconteceu, irmão? Eu... Não exatamente saí pela saída normal da fase. Pelo menos não, tipo, não apareceu o negócio da plaquinha de exit, tá ligado? Uhum. Eu fui totalmente por cima, assim. Aí meio que eu atravessei a parede, assim, não sei. Enfim. É, mano, mas é meio... meio estranho essa parada aí, né? Porque, tipo... Beleza, o cara é... É, hitbox... É o Zé Paulo, né? Não sei quantos... Mas... Não vou mentir que... A hitbox desse joguinho aqui é um pouco diferenciada. Não é a mais justa que existe. Também. Mas... Desce. Desce, desce, desce. Azar. Tipo, o cara toca pra bosta aí, né? Mas tem que se lembrar também que ele tá ali pra tentar emular o mais perto que der do Dimebag, né? É isso que a galera quer ver ali. Mas essa parada assim é foda, velho, quando troca uma... Tipo, não é nem troca, né? Nesse caso, tipo, o cara tá... Não tem outra opção, né? Não tem a opção original. Ah, não creio. Paciência, né, bicho? Pois é, mano. Depois que, infelizmente, lá deu as tretas e o Dimebag morreu e depois o Vini saiu fora. Tá? E aí ficou meio... Perdeu um pouco. Se bem que até no Obo aquele de 2000 e... De 2000? Eu acho. Que é o Reinventing the Steel lá, né? Deixa eu ver que já tá bem diferente, né? O som dos caras tá bem diferente. 2000 ou 2001, né? É um monte. Sério. De... Até as músicas da hora, tô querendo ouvir pra cima. Sanders, acabei de chegar no K1. Eu tô no elevator aqui. Elevator Antix. O quinto mundo ainda. Planejo passar em breve. Mas eu me lembrava que era um desses anos aí, 2000 ou 2001, certo? Era no começo dos anos 2000. Cadê os elevadores, velho? Até as músicas da hora daquele álbum, velho. O Yesterday Don't Mean Shit. Muito bom. Tocou, velho. Ah, velho. A plataforma apareceu. Quando virou thrash, tipo, thrash metal ali mesmo, né? Cara, não tem um álbum ruim mesmo, cara. O cara que é um melhor que o outro. Tipo, porque eu acho que eu sou um pouquinho menos fã, talvez, eu acho. É o. O Thunderkill lá, eu não sou muito fã. Mas não que seja um álbum ruim, né? Lógico. Mas pode ser música boa também. Acho que, na minha opinião, acho que é o que eu menos fecho, vou dizer. Então, pra mim é o Vulgar Display of Power, cara, não tem como. O bagulho é muito foda. Perdi a conta, né? Quantas vezes eu escutei, tipo, Mouth of War, Walking. Agora tentei me lembrar o nome do bagulho, me esqueci. Cara. By Demons Be Driven. Muito foda. This Love, né? Fucking hostile! 1, 2, 3, 4. Eu diria, rapaz, agora o Others tem um ótimo gosto musical. Toma.
Teu merdinha. Eu acabei o jogo. Boa. 1h10 e 31 segundos. E acho que talvez eu vou ter que dar uma saída de 10 minutos para tomar um banho. Você não tá se aguentando, né? É porque daí eu não preciso tomar banho depois, mas... Ah, então... Eu ia aproveitar e vou ver o vídeo, né? Pra não estar fazendo nada. Agora eu tô na blackout. O pior é que é igual, louco. Por quê? Pô, velho, acerta exatamente as notinhas do mosteiro. Ele é que miga, cara. Que merda, estranho ele cantar com essa voz assim, né? Oi, tudo bom, bicho? Pois é, irmão. O meu locomover é o chuveiro rapidamente. Então vocês já sabem o que vai ficar de brinde pra vocês aí de novo, né? Vai dar aqui 18 minutinhos aí. Ó. Não bato nada assim. Foda, né? Tem que mandar ele aqui agora, né? Putz. Ah, velho. Essa cortada de giro. Ah, mano, me fode muito isso aí, louco. Pelo vermelho já, louco. Meu irmão, não era minha. A da Twitch era. Essa aí mesmo. Ô, foda-se, agora eu vou tomar o banho. Não sei se o senhor vai ficar aí ou o senhor vai sair. Qual vai ser a situação? Eu vou ficar aqui, velho. Ah, mas eu só vou me mutar e daqui a pouco eu volto aí. Ah. Os senhores aí aproveitem o Voltas da Fórmula 1 dos anos 90. Eu não posso entrar em bônus aí. Cadê o baldão de lixo? Tamo chegando, Gorod. Tamo chegando. Já já ele aparece aí, velho. Ah, velho. Já já ele aparece aí pra mandar um abraço. Cara, odas. Não tão fodas assim, porque eu vou me foder por causa disso.
Aí, velho. Eu tenho a impressão que vai ter mais uma fase. É. Mais uma fase. Não, vai não. Aí o barril. Brothers. Aí eu fiz merda. É, ele não se mata, né? A gente tem que matar ele. Quase ridículo. Não é tão ridículo assim não, velho. Consegue fazer estrago se ele quiser. Ridículo o boss em si. Ah, o boss em si de fato é. Nossa, velho. Vai ter mais uma fase? Não, tem mais um mundo de fases. Não tem só mais uma fase. Faz tempo que eu não jogo, é. Infelizmente tem esse mundo aqui. A única coisa que eu não quero é bônus, hein. Beleza. Não tinha o que fazer. Você jogou o caraca do Paraguai, velho. Caralho. Pô, que deve ser uma surpresa agradávelzíssima, velho. Vamos. Olha o jogo que o pai comprou. Isso que o MK2 foi foda, olha só. Valeria uma grana. Ou até por recordação mesmo, né? Se você se importa com isso. Ah, velho. Pra que ir pra trás, cara? Tava chegando no final, velho. Caraca, que fase horrorosa, irmão. Em bom estado. Depende, até em mau estado o pessoal mete a faca por esses jogos aí.
Ele vende itens pela Twitch, olha só. Bora. Esses lixos. Um espaço na minha casa. Aí é foda. Não é exatamente tranqueira, né, mas tudo bem. Ah, vai se fuder, Rambi. Na moral. Pode falar, sim. Mas tô falando que não é exatamente lixo, entendeu? Porque tem gente que acha que é lixo, entendeu? Por isso. Joguinho velho. Tô de sacanagem. Aí eu me fudi, né? Do GBA. Ocupa pouco espaço. Ué, Game Boy também ocupa espaço. Olha só. Já teria duas bibliotecas tranquilamente. Aí eu me fodi, né, velho? Mano, Luciano, o senhor terminou o jogo? Não. Caralho. Tá doido. Eu estou na segunda fase do sexto mundo. Chegou no fiquei 6 minutos no auto-scroller. Foi só desgraça. Average Mundo 6 Experience. O maluco tá passeando no jogo. Tá logo, bicho. Olha essas voltas do cara aí. O cara tá diferente. Tem jeito. Curtindo a paisagem. Bom, o que será que eu vou jogar? Um Zelda, eu acho, né? Ele tá bem na hora de eu jantar, mais ou menos, aí. Vai pedir alguma coisa ou vai fazer? Né, eu comprei os bagulho no mercado mais cedo. Só botar no. Ah! Pode escrever em 22 chat. Quer que. Pois é, Gorod. É pois meio é. Estranho mesmo, né? Mas não tem a parada aquela do cara ter, tipo, multi-chat? Sim, provavelmente é isso que ele tá fazendo. Não, mas. Não, digo, tipo, nós dois, no caso. Cara, tem o lance do multi-tweet que você consegue botar as duas estrelas ao mesmo tempo, tá ligado? Pois é, mas não tem um chat que é das duas ao mesmo tempo, fica uma de cada um daí. Fica uma de cada um. Não tem como exatamente misturar, né? Mas é, eu achei que tivesse nessa parada aí. Ó, oh, mas escreve só no mesmo. E aí, qualquer coisa, o outro que se vire aí. Vai ter que ficar lendo as mensagens pós alto. Seria POG, pois é. Mas também, você mandaria a mensagem repetida pros dois, tá ligado? Ah, mas aí, paciência. Né? Tipo, o cara lê, consegue ver qual o contexto. Pra quem que seria? Ah, velho. Eu tô jogando igual Pino, velho. Não, como é que ele não queria azar? Eu tô impressionado ainda que eu não. Eu não alguma coisa. Nunca saberemos. O jogo está a explodir meus tímpanos. Pokémon Ultraviolet ontem. E aí, suponho que você não gostou. Mano, ainda bem que eu não. Nossa, ainda bem que tinha aquele maluco lá. Manja essa hack? Não. Eu não manjo nada de Pokémon.
Pokémon, bicho. Kekba. Lembra do Firehead Lingriff. Leaf Green, no caso. Tô um pouco burro, não sei ler. Cara, você imagina um jogo alto. Tô imaginando. É o tal do Super Meat Boy. Ah, Super Meat Boy, claro. Pensei que você ia jogar Zelda. Eu ia, mas eu desisti no meio. É, justo. Tá com o meu save aqui, velho, deixa eu... Cara, eu pulei baixo, irmão. Aí, né? Obrigado. É uma hack desse jogo aí. Interessante. Imagino que seja, tipo, absurdo de difícil. Não tem problema, eu vou só passar as fases mesmo, foda-se. Ai, velho. Só dá pra escorrer esse joguinho, cara. O problema é que é basicamente execução, né, velho? Esse é o problema. Se ficar o problema, é uma benção, né? É. Mas se totalmente execução, eu acho também meio fraquejado, assim, tá ligado? Até a parada do Larry lá depois no final do jogo, agora no 5, eu acho. Quantas vezes ele entra na Terra ou não. Nossa! Ah, velho, qual foi? Mano, essa música da Misty Mine. Misty Mince, alguma coisa assim? Esqueci agora o nome. Mince, eu acho que é. Pô, musicão, velho. Underrated. Realmente? É o... Calma aí que eu vou ter que ler. Mucho texto. Inclusive aí agora responde em qualquer um dos dois chats aí, mas eu não tava fazendo... Só tava correndo o R2 Remake. Gorod correndo o R2 Remake? Não, era ele que eu acho que botava no... Os prints. No servidor do Nergs. Eu não estou confundindo. Ah, não, acho que era o seu nome agora, né? Sem Pinners. Mas sem precisar ficar em troca de GBA com o outro pra pegar certos Pokémon. No Firehead você precisa abrir uma instância do emulador como serve e outra instância como cliente, aí dá pra trocar. Entendi. Eu realmente estava a confundir mesmo. E era o Xenomers. Ah, isso! Eu tava falando isso aí, né? Eu posso fazer isso aqui, né? Até porque... É, agora é final do ano aí. Se a Twitch quiser explodir meu canal, hoje é o dia. Minha bania... Vou chegar aí hoje, tá tudo bem. Ah! GB tem muito jogo top tier, gosto muito dos Castelpino. É. Eu gosto do Aria, do Harmony, mas do Circle eu não curto muito não, velho. Nem um pouco, na real. O Aria of Sorrow é zicaço, hein. Mas e o Circle of the Moon? Nunca joguei. É... Como é que eu posso explicar? Sabe truco? Não, não tava esperando esse começo da conversa aí.
Sabe que tem as cartas mais fortes, que tipo, se você fazer uma certa mistura, você ganha o jogo? Sim. Adiciona uma pitada de 100 milhões de RNG pra você conseguir qualquer uma das cartas. O card game já me perdeu aí, já. Mas não é card game, não. Você, tipo... Pra pegar as cartas, tá ligado? O RNG. Ah. Mano, eu acho interessante que, tipo, no GBA, tanto faz se tá desligado ou ligado a luz, você consegue enxergar no tranquilo. Pois é, do Super Nintendo fica um pouco meio... meio meme ali, mas dá pra se acostumar. Tem um hack que fixa... tem um hack pra você também que fixa os drop, é. Pô, eu quero me divertir no jogo, não ficar farmando assim, tá ligado? Eu fiz isso no Aria, que foi... pro 100%, tá ligado? Mas isso aí foi coisa minha, não nem contava direito pro 100% agora, pô. Pra você conseguir meio que uma magia, você precisa de duas cartas. E pra pegar cada carta, você precisa matar o mesmo bicho mais de 1 milhão de vezes, porra, aí é foda. Tem gostado do jogo, cara. Ah, guri, isso tem que ver, que tem que ser assim, né? Porque senão não tem graça. Oh! Eu sei que não sei o que eu redigo, por isso que eu não curto muito ele, tá ligado? E pior que essa música da Misty Mince, ela só toca duas vezes no jogo, né? O vídeo original é um cara roncando, não é? Sim. E a mulher do lado, tipo, toda incrédula. É. Feliz ano novo, Lug Lug. E feliz ano novo, Silva. Mas acho que eu vi uma vez só, eu acho muito mais atrás. O original também só vi uma vez. Eu vi duas vezes, na real. Eu vi a primeira vez no Twitter. E a segunda vez esses dias procurando o original de novo. Que aparentemente não tem um vídeo original que, tipo, que alguém postou e tal, tá ligado? Ah, sim. Deve ter vazado aí do Zap Zap aí de algum canto do mundo aí. Você vai saber de onde é que é essa porra aí, né? Ah, velho. Super Pantera Boyers. Mas você conseguiu seu objetivo lá no lado B que você tava fazendo? Do R2 OG? Dead inside. Beleza. Eu queria zerar esse jogo aqui em menos de 1 hora e meia, né? Ou, tipo, menos de 2 horas, tá? Tá bom, menos de 2 horas, tá bom. Não vou pedir muito também, não. Aí é foda. Tô sem teclado. Caralho. Caralho. Passa o controle aí. Tô querendo passar, velho. Meu problema é que aí não vai valer pra mim, tá ligado? Tava correndo A. Ah, tava correndo A, beleza. Eu não sei porque eu tento ainda, eu sei que não vai dar. 18... É, então, né? Tô 18 minutos nesse split aqui só. Average. Don Kong 1. Run. Uma merda. Ah, não entra. Inclusive, acho que esse foi o jogo mais sujo que eu já corri, eu acho. Agora tá trampando. Aí sim, Silva. Depois eu compro um setup melhor. Ô, louco, humildes.
Venha, belha de merda. Não sei porque eu parei, velho. Essa aqui eu devia ter parado, mas essa outra aí não. Meu Deus, irmão. Não consigo enxergar. Coisão, bicho. Vambora. Eu aperto que nem um cavalo, vai estragar rapidinho. Mas tu pretende comprar algum mecânico? Ô Silva. Ou nem? A rapaziada do teclado aí? Bah, a gurizada do teclado, né? Falei, rapaziada. Ai ai. Feliz paçoca nova, feliz paçoca nova, Yami, como é que você tá? Agora eu tô na Paris, velho. Falta só essa fase, mais dois bosses. Vambora. Não aguento mais. Não creio. Opa aí, Alec. Salve, monstrão. Feliz novo pra ti também, velho. Velho, por isso que eu prefiro DK nessa fase, velho. Frase nunca antes foi dita na história do mundo. Eu tô falando porque o DK, ele taca mais pra cima, tá ligado? O Didi, ele taca no pé dele, o barril. Aí eu não consigo passar da Paris direito. Ele vai com uma coisa na reta, né? Olha isso, ainda tem tatu nessa desgraça. Tem nem pra fazer live aí, é triste, né? Tô meio puto que a Mega da virada deu ruim. Alguém tirou eu dessa vez? Sorteio pouco da porra, já foi? Sorteio já? Tô milionário aí, não sei. Cara, como é que troca, velho? Select, que susto. Tá vendo, na real, né? Roteio. Mega da Viraders. Caralho, número podrete. Yes. Qual foi o bagulho que eu tinha botado aqui? Porque eu não me lembro mais. Porra! Apertei até alt sem querer, velho. Pra Gaming Colo Advance. Advance. Ô, Alec. Tá no título, não? Acho que o mano leu o título. Muito texto. Acertei nenhum número, nice. Não acertei. Não. Ah, tá. É. Os foda. Mano. Quer ficar tomando bebidinhas, né? O Gorodi. O Gambare. Quer ficar tomando Gambare de cerveja. Gambare com cereja? Tem uma resposta, né? Ele liga a Bib. Ganhamos. Puta que eu pariu. Nunca critiquei.
3, acho que é 6. 4. Ah, não creio, velho. É, agora é o, tipo, o segundo pior boss. Porque sabe o... O urubu lá no quinto mundo? São dois, agora. Existe? São 5 porradas pra cada um. Ah, velho. Calma, Gororo, tô terminando, porra. Como eu odeio. Pois é, né, velho? São 5, 2, 3, aí, né? 4. Agora o outro lado. Ah, não acredito nisso, cara. Era pra ter pulado antes. Dois. Três. Quatro. Pô, qual foi, velho? Porra, vacilo isso aí, velho. Dois. Três. Quatro, cinco. Puto, se fuderam. Só falta o Carol, velho. Calma, Gorod, calma. O Carol. Aí de novo. Bora, vai. Ah, um negócio que eu esqueci de comentar, tem checkpoint quando você passa pra segunda parte do Carol. Caralho, hein? Pois é. Ele realmente é a versão mais amigável. Por que você acha que eu tô correndo nela? Como assim, cara? Não quer ter o jogo pior? Muito fácil, chefe. Pois é, Gorod. Se o jogo inteiro fosse assim, né?
É depois dos créditos, inclusive. Onde é que eu tô, velho? Eu tô em... Porra. Ah, ele me deu barrigada, nem fudendo. Vida, velho. Ele me deu uma barrigada, velho. Vai tomar no cu. Aí, foi foda. Socorro, velho. Essa segunda parte eu detesto. Meio que é que bom mesmo. Pra falar no mínimo, assim. Porque todas as do K-Roll são meio bosta, né? Cara, mas eu acho que essa aqui é pior, velho. Ah, acho a do 3, eu acho a pior. Muito 1h49:07. Ai, caralho. Bebê de fim de ano, foda-se. Isso se for aceito. Duvido muito que vá, velho. Por causa dos drops, velho. Easy. Eba. Achei. WR? Aham. Nem o último eu sou, Gorod. Segundo lugar de cabeça pra baixo. Tá bom? Apesar dos pesares, teve alguém pior, então. Acho que o tempo do maluco é 1h53. Mas WRBR, se for pensar nisso, né? Deu por uns quadros mesmo, então. Não sei se vão implicar com isso não, velho. Mas, né? Espero que não impliquem. Se não dropou muito quadro, se não, tipo, ficou um minuto fora, entendeu? Acho que já tá valendo. Bom, não precisa nem falar que tem time save um tempo, no um negócio inteiro, né? Fica subentendido. Fica nas letrinhas miúdas. Dá para perceber, eu acho, Kekba. Mano, o nome do Tatu Bola é Arme, velho. Quase. Arme. Tentei, né, velho? Squid. Squid. Agora tá dropando o quadro, né, velho? Ah, guri, nada, velho. Codificação sobrecarregada. Considere reduzir as configurações de vídeo ou usar um padrão de codificação mais rápido. Em outras palavras, troque de PC, seu animal. Ajuda. Dumb drum. Aí, ó. Barril burro, Gorod, viu? Foi de propósito, olha só, quem diria.
Aí o expresso aí, ó. Nossa, muito ruim nesse jogo, puta que pariu. Se o nome fosse balde de lixo. Acho que tem copyright de Bob Esponja, Kekba. Seria sido antes, né? Não, Bob Esponja já existia aqui. De que ano é essa? Capaz, cara. Esponja começou em... Mas o jogo é mais antigo. O jogo é mais antigo que Bob Esponja? Ah, claro que sim, cara. O primeiro episódio é tipo, acho que talvez... Deixa eu ver. É, ó. De... 1999. O Donkey Kong acho que é da 93, ó. Tem alguns aninhos de vantagem ainda. E esses Diágolos. Diágolos. Esse barco 3D. Claro. Mano, os Fox parece tiro, tá ligado? Final bonito, pois é, né, velho? Tem até os tradutores, pois é, né, velho? Pô, crédito de qualidade. Fala tu. Não tem que dar crédito pra todo mundo, né? Sim. Super Mario Club Kekba. Tutu. Tu-tu-tu-ru-ru-tu-ru-tu. Uma hora e 44 e 55 game time. Mano, de gravar o meu. Esqueci. Olha só. Tem até segunda aqui no meu, velho. Olha só. Lá, se eu não estou enganado, acho que não tem segundo. É, acho que esse Super Nintendo só tem hora e minuto só. Aqui tem até segundo, isso que eu tô surpreso. Executive Producer, sugiro que me mame, né? Pois é, velho. Sempre ele. Você tá com a vara, te como na cama. Te sugiro que me coma. Rapaziada boa que trabalha nos mundos de jogos, né, velho? É só os mano perigoso. Noventa e quatro, que é o DKC1, velho.
42%. Run inválida. Pô, não fala isso não, velho. É isso, velho. Pensei que ia ter race hoje, mas tudo bem. Me pegou meio desprevenido também. Ah, quem der surgiu, eu falo, ah, então tá bom, tá bom. Aproveita que se quiser dá pra fazer mais uma, né? É, e teria que ver, velho. Pior que, tipo, tudo com essa torradeira aqui fica complicado, velho. Capa. Oi, oi. É, vamos ver, né, velho? Mesmo transmitindo 360, ainda tava dropando, velho. Tá fugindo da race, chefe. Gostaria de ser fugindo, né, velho? Mas eu não consigo correr, velho. É aquele detalhe. Pequeno detalhe só. Só tem uma máquina que me impede, né, de fazer qualquer coisa que eu queira, pô. O que acontece com o seu PC? Assim, ele é um Pentium 4. Ele é um pouquinho mais forte que um Intel i3 de primeira geração. Ou seja, ele é muito fraco. Muitíssimo fraco, entendeu? E volta e meia, quando eu tento forçar um pouquinho, ele desliga. E roda de no 2, pog, pois é. Mas não sei se em race, entendeu? Aí eu teria que entrar no Discord do celular, entendeu? Mas também eu fico meio chato, pô, velho. Queria que tivesse no VOD, tá ligado? Me incomoda não tá no VOD. É um jogo bom pra nós fazer agora, cara. Qual jogo? Crepresold. Aham. Play 1. Nossa. Pegou o Magnum GL e vai fundo, velho. Vai lá. Exatamente, amigo. Não tem o que fazer. Que eu te fiz, mano? Eu não fiz nada, cara. DKC3 SNES é o pior que eu já fiz durante DKC3 no SNES. Eu não sei nem quando foi a última vez que eu joguei esse jogo. Mas eu fiz a categoria no Major Skips lá. Então, nesse aí eu estaria bem em desvantagem. Pô, tô satisfeito que pelo menos eu fiz mais uma categoria, velho. Eu tenho um 54N%. Ah, que justo. Vai ser interessantíssima. Dar um sacode em duas pessoas aleatórias do nada, assim. Em qual jogo? No DKC3. DKC3, né? Jogo DK2 GBA. O DKC2 tem pra GBA, tem os três. Eu tô realmente querendo fazer run dos DKC de GBA faz um tempo já, velho. Porque eles são mais enxuto, tá ligado? Eles não são tão glitchados que nem os de SNES. Mas eu acho que é por falta de pesquisa mesmo. Deve arranjar uns glitch facinho nisso aqui. Talvez seja um pouco mais justo também, né? Porque esses dos SNES, acho que cada um deles tem uma bucha diferente.
Pô, o DKC1 é todo bullshit, tiver com aqueles pulos lá, velho. Não tem É, nenhum. o problema, na real, depois de ter aprendido a run do jogo, o problema é que a run é legal até tu chegar no mundo 5. A partir dali vira um câncer. Então, o problema é esse, tá ligado? É, DKC2 é. Tipo, caça-níquel, DKC2. né? É, tem uns glitch que skipa lá no SNES, que. É, putz, errei, minha fita não funciona mais. É esse pequeno detalhe. E o DKC3 que tem menos, ele tipo só tem o Chaos e tem o Bleak, que eu, né? Se você erra o Bleak, você reseta a run. Nossa, que divertido, hein, velho. Pô, velho, daí é complicado, velho. Da Toxic Tower, né? Dá pra destruir o cartucho. Não, é da. Castle É aqui. Climb. É. Eu já ia dizer, é aqui tem o Ruby. É que tem um Rumble e que o castelo sobe, entendeu? Tipo, tem um É o auto. elevador de. É o auto-scroller do Ruby. É, o scroll do Rumble. Big Escape é o Sei único, lá que pô. Mas, porra é essa. pô. É tipo tu ter um puzzle no jogo só que com oito senha, pô. Aí. Porra. Olha só que legal, né? Pô, não conheço ninguém que falou que é verdade esse lance de. Da Twitter ir pro brejo, né? É que, tipo, eu descobri uma vez, via vídeos no YouTube, porque diz que dá algum bug lá quando faz isso, com a. Alguma coisa entre o chip e a bateria do jogo. Aí diz que é só tu abrir cartucho e trocar a bateria que funciona normal. É aquelas baterias de relógio, sabe? Só apertar Redondinha. um botão no time certo, o Bleak Skip. Realmente, né, velho? É só você chutar qual é a senha certa no Dino 2 também, né, velho? É só acertar, pô. É igual fazer os jump roll do Donkey Kong, cara. Só tem um frame pra apertar Y 7 vezes. Easy. Eu tô correndo DKC1 esse de GBA porque eu acho ele divertido e não tem esses glitch tosco, né, velho? Que eu. Assim, de assistir, nem é tão legal assim que tem uns que nem aparecem na tomada na tela, tá ligado? Espero que a maioria dos glitches do Donkey Kong não seja legal de fazer mesmo. Mas seria DKC2 legal eu de. não sei, Ah. velho. Mas DKC3. É ok, tipo, é legal de ver os skip lá. É só ter treinado uns 10 minutos que você pega o. Pô, treinar 10 minutos pra acertar um frame, cara. É. Bravo. Cara bravo, velho. Tem os caras que são prodígios, né? Não adianta. É só acertar, pô, dá nada. Os humanos que nasceram pra correr esse jogo aí. Que por algum motivo são do país nipônico, né, velho? Grande parte. Que por coincidência ou não. Não entendo o porquê disso, mas né. Até parece que os caras dão a vida pra fazer absolutamente qualquer coisa. Mas pô, eu não sei se tipo, é legal você perder a sua run por causa de um glitch assim, tá ligado? Se você tentar fazer Bleak 3 vezes, você já perdeu a run, tá ligado? Você, entendeu? Pra um tempo competitivo, né? Pô. Eu prefiro muito mais perder colocação, perder run por incompetência minha mesmo, do que por RNG, tá ligado? Uma coisa é não saber lidar com um certo RNG, outra coisa é o RNG só matar minha run do nada sem eu. Né? Pô. Você Lestre do perde. Silent Hill 1. É. Site Rio 1, manda um abraço. Você perde a run se for buscar algo próximo do WR. Pois é, velho. Na teoria, todo mundo tá me mirando pra cima, tá ligado? Ô, velho, eu vou lá.
E dar raid aí, véi. Salvar isso aqui. Aí eu destaco logo a run, mando lá pro site. Aí eu consigo um PB dia 31 de dezembro, Kekba. Então, no exame do ano que vem, tu atualiza ele daí? É, velho. Dezembro do ano que vem, opa, tamo lá. A BR tá quebrado, não chego nem perto. É só um 45. Nossa, velho. Ah, velho. 3 minutos no jogo de plataforma, velho. 3 minutos no jogo de plataforma, velho. Aí é complicated situation, velho. Mas tu vai continuar aí, né, Maio? Oh, tem mais várias outras coisas que eu quero jogar ainda. Então vou te gankar aí. Vou jogar aquele Zeludo. Zero da. Agora, antes de eu pegar algo para jantar-me. Bom, só agradecendo rápido aí. Valeu, Divo, valeu, Gorod. Valeu, Silva, valeu, Alec, valeu, Yami. Valeu, Clivia, valeu, Thanks, Flex Raptor. Valeu, Shadow. E é claro, por último, mas não menos importante, Maionesso pela Rice. Ai, senhor, muito obrigado. Que continua a ser menos pino ano que vem. Senhor também. Ai, velho. Aí, mandei a raid. Melhores ano que vem. É, claro, né? Desejar um feliz ano novo. Agora eu já mandei raid, mas enfim, feliz ano novo, piazada. Desejar um feliz ano novo de adiantado, né? Vai que, né? Não tem mais comunicação. Aqui dia 31/12/2012, veio 10 anos atrasado. Um pouquinho de delay só. Passou do ponto, chegou no ponto final e pegou o ônibus de novo.